Inimigo descendo na área. De olho no céu. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Soldado inimigo chegando. Era em spawn. Chega de treinamento. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Aí. Vê agora, vê agora. Me prepara pro som de 5 segundos. Agora tá? Resurgente. Chama, filho. Sobreviva pro seu time poder remobilizar. Elimine só eu? Trazer eles mais rápido. Vambora, tá bom. Aí, agora tá. Os guerreiros tá ali, ó. Como que vão? Baixada TV entrou aí online, Gustavo. Ih, marcou aí já? Baixada TV é tu? Cadê? Aqui, ó. Tá aqui na Universo. Vamos atrás do Luquinha. Esse tal de BG é bom de tiro, hein, gente? Falar a verdade pra você. Na encosta nele já era. O outro amigão já não veio pra somar nada. Já morreu já. Ó, tem um guerreiro ali. Seu companheiro tá de tem um guerreiro ali. Mas eu sou ruim de pistola, hein, mano. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Ixi, ele tá armado, velho. Inimigo descendo na AO. Vante inimigo no ar. O guerreiro tá aqui, viado. Aqui o guerreiro. Ele tá aqui, ó. Vou chegar aqui por trás dele. Vou chegar aqui por trás dele. Pega ele, boy. Toma ele, soco. Soco, filho. Caralho, moleque. Olha lá a finalização. Chama. Ai, bebê. Caralho, começamos ativo, hein. Ô, louco. Mas já. Caralho, não tem nada aqui nessa porra, meu irmão. Nesse prédio. Tá tudo lá embaixo, eu acho, as armas, né, velho? Ó, tá tudo vazio aqui já, mano. Ó, o cara morreu aqui já. Criptografando dados. Espera aí. Ih, caralho. Porra é essa? Caralho, não acho uma arma. Ih, tá aqui. Caralho, ia pegar de soquinho de novo. Ele voltou, ele voltou. Maluco é rápido. Ele tá embaixo, ele tá embaixo. Eu desci aqui atrás dele, mas sumiu já. É, maluco é ninja. Pelo menos arrumei uma pistolinha aqui, aquela rapidinha.
Ah, me matou aqui, me matou. Porra, tá lá embaixo ele. Tá, no segundo andar. Tamo no... Não, no teto não. Terceiro andar. Caralho, foda que eu tô... Tô de pistolinha, velho. O maluco finalizou? Caixa de armamento seguindo pra aí. Tem reforços chegando na área. Calma, para. Toma, otário. A caixa tá aí perto. Eu tô no mesmo andar ainda. Vocês vão na caixa? Ataque com cautela. Na caixa? Vai pegar eles. Aí, ó, peguei o superpoder aqui. Ultra 1 operadores aprimorados por V não estão. Qual que é essa aqui? Vante inimigo ativo. O meu aqui é o teletransporte. Um operador aprimorado por V aí perto. Atenção. Alvo abatido, marcando o resto dele. Vante inimigo na área. Cadê os caras, meu? Indo pra lá. Chegar aí contigo, Marie. Tô vendo um inimigo aqui. Ultras, atenção. Operador aprimorado. Vem, Marquinho, vem. Na área. Ataquem com cautela. Eu pra você. Ultra, a inteligência diz que tem uma atividade de um super não sancionado. Aí, na tá área. Geral junto, tá geral junto. Chama, cara. Soldado inimigo chegando. Ultra 1, todos os super rebeldes saíram da AO. Tudo limpo para continuar. Baixe. Tem cara, será? Já sei o resto deles. Salve, Thiago! Thiago! Balacubaco, lá ele. Balacubaco entrou aí, a galerinha. Identificou a atividade de um super não sancionado na área. Galerinha tá entrando, filho. Tá entrando. Pô, o bagulho tá foda. Tem nada nessa. Cadê o meu? Ai, tem cara lá em cima, tem cara lá em cima. Puta que pariu. Viado, não deu tempo nem de fugir. Os caras tá mirando lá do teto, velho. Porra! Caixa de munição aliada marcada. Caralho, foda-se, pá. O guerreiro tá lá de cima, meu irmão. Marca, Marguinho, marca. Salve, salve. Bora, voltei. Vou tentar cair lá na cara, na cabeça dele. Ixi, lá ele. Tem dois lá em cima. Ai! Ai! Caralho! Ah, qual foi, velho? Puta que pariu, o cara bom da peste, meu irmão. Caraca, mané. Tá maluco, eu já morri de novo, filho. Usa o mapa tático pra achar o resto deles. Se prepara, você vai voltar pra luta. Tem dois lá em cima. A FBSA está rastreando um super rebelde perto daí. Você vai precisar de poder de fogo pesado para dar cabo dele. Sua equipe tá na zona segura. Inimigo descendo na AO. Matei no soco, otário. Ai, morri também. Ixi, tinha dois, mano. Porra, matei ele no soquinho, viado. Andando. Alvo abatido, marcando o resto deles. Tem a caixa ainda? Faz valer a pena.
Tem a caixa ainda ou não? Porra, não deu nem tempo de não pegar a caixa. Ultras, atenção. Operador aprimorado por V na área. Ataquem com cautela. Nossa, o cara tá aqui, o cara tá aqui, seu o cara tá aqui. Tá remobilizando. Muito bem. Ai. Caralho, tem muito cara, meu irmão. Tá tendo medo de pegar uma arma, velho. Munição, eu preciso de uma arma pra mim. Aí, eu não acho arma nenhuma, velho. Que porra é essa? Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Tem quantos caras, hein, velho, ainda? 35 ainda. Nego pra caramba. Não, Gustavo, tô jogando pelo PlayStation mesmo. Pelo Playzinho. Cadê vocês? Vou encontrar vocês aí agora. Estamos rastreando um super rebelde perto daí. Ataque com cautela. Ultra 1 tem um super ativo perto daí. Aqui tem, Marquinhos, onde eu tô, mas eu falei que vocês estão meio longe, né? Aqui tem um super poder também. Ai, caralho, eu já usei meu super poder, ó. Nem sabia que já tava ativo essa porra. Peguei outro. Toma, otário! Sua equipe tá dentro da zona segura. Tenta vir pra cá, velho. Não dá? Tá bem aqui, tá bem. Já achei o resto. Peguei um guerreirinho aqui, rapaz. Achei que eu ia morrer. Dei tiro na carinha dele. Estamos rastreando um operador aprimorado por V aí perto. Atenção. O maluco tava de 12, como é que não... Super pulo, eu tô. Aqui tem umas armas, uns bagulho aqui, ó. Não sancionados no momento. Aqui tem uma, ó. A uma boa aqui. Está rastreando um super rebelde perto daí. Você vai precisar de poder de fogo pesado para dar cabo dele. Boa. A resistência já era. Tem mais segundas chances. Atenção, vambora, que essa aí tá numa. A atividade de um super não aí tá bom. Na área. Tá mais aí. O amigo meteu o pé no nosso time. Saiu fora. Deixou mais na mão. Cadê, Mike? Vem, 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 vem. Vambora, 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 filho. Tô coloquinho aqui embaixo d'água. Estamos embaixo da ponte. Ó, tem cara ali, ó. Dá-lhe a mergulhada. Aí tem negro aqui. Bom trabalho até agora. Gás a caminho. Ultra 1, estamos rastreando um operador aprimorado por V aí perto. Atenção. Sua equipe entrou na zona segura. Corre, fela. Ultras, nenhuma atividade de supers no momento. Ave, ave. Luquinhos, o cara tá vindo. Fica, fica, Marquinhos. Fica, Marquinhos. Aí, tô salvando. Boa. Vou pegar uma. Ultra 1, estamos rastreando um super rebelde perto daí. Ataque com cautela.
Aqui. Tá aí, Luke. Vai, vai, pega. Matei. Vamos! Ai! Entra, Marquinhos, entra. Ai, vem, Luquinha, vem, Luquinha. Ai, troquei minha arma, buceta. Ai. Vem, Marquinhos. Ai. Ultra 1 tem um super ativo perto daí. Preparado para o confronto. Cadê? Atenção, Ultra, a FBS. Como é que eu faço? Identificou a atividade de um super não sancionado na área. Ih, eu tô tentando, mas não vai. Não há espaço. Cadê? Vai, vai. Você diz que tem uma atividade de um super não sancionado na área. Vamos, porra! E agora vem pra cá, filho. Vem pra cá que aqui tá cheio de arma, cheio de caixa. Tá na safe aqui. Nossa, louquinha, você não faz um trem desse, hein? Que eu meto bala no cê, mano. Cai aí, Marquinhos. Cadê o doente? Ai, tá aí. Porra, nem vi ele chegando. Mosquei agora. Tá bom, a primeirinha foi boa, só pra aquecer. Um a menos que o guerreiro. Restam apenas 5, termine o trabalho. Tá bom, já puxa aí de novo, Marcola. O André Lama já vai entrar, mas ele ainda fazendo um negócio lá e já volta. Ele é ruim de tiro. Caraca, Luquinha, a hora que eu salvei, eu falei, agora vai, mano. Nós tava ali no centrinho. Porra, eu tava moscando, mano. Eu comecei a olhar pros bagulho ali embaixo. Pra ver o que eu pegava. O cara entrou ali que nem percebi, mano. A 12 é foda. É, Marquinhos, puxa trio, melhor. Puxa trio, depois a hora que o André chegar, a gente puxa o quarteto de novo. Chama que chama. Tem que conectar minha câmera de volta, velho. Tem aquela câmera do Play, tem que conectar ela aqui. Porra, velho, mais um pouquinho eu ganhava essa ainda.
Só que tá demorando um pouco mais, né, pra conectar do que antes. Antes você conectava mais rápido, né? Depois dessa atualização aí. Essa atualização aí ficou meio direguinaldes. É mesmo. É, como se já estivesse entrando, né? Rotação de mapa. Que porra é essa, velho? Ah, é? Então será que não é por isso que trava? Porque aí a hora que a gente sai, aí fica travado. Olha lá, ainda tá, ó, conectando-se. Ixi, será que vai dar bigo doce? Ficar boa, né? É porque é direto do play mesmo, né? Já conecta a conta direto. É, vou meter o pé. Chama aí pra nós tentar. Vai no trio. Bora, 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 bora. Que a galera quer ver meter bala, fi. Agora tá no pinguezinho. Não, só pra botar aqui o celular. É, vem pro Mengão, vixi. Tá duro, hein, pro Mengão, filho. É jogador demais lá. Doido. Fazendo moleque TikTok também. Livezinho em todo canto, pai. Só que no TikTok não dá pra fazer direto no Play, né? Tem que fazer do celular mesmo. Vou ver se eu pego aquele. Tem aquele negócio lá? Vambora, não demora.
praticar. Seremos mobilizados em breve. Também faz tempo que você não joga com nós. Inimigo do tempo. Salve, salve, galerinha. Tamo aqui online também. Ao vivo no Moleque Tico Tex. Tô só ajeitando aqui a câmera pra ficar melhor. Ai! A preparação já acabou. Agora você se mobiliza pra zona de combate. Vixe, agora ficou pique, hein? Dá um zoinho aí no meu moleque Tico Teco. Aí, agora o Tico Teco ali tá bem aí, mano. Tá, viu? Online. Tamo ativo aí, galerinha. Já manda a curtidinha pro pai. Manda um negocinho. Vambora. Sobreviva pra remobilizar colegas caídos. Mate pra fazer isso mais rápido. Marque um ponto de descida pro seu esquadrão. Prédinho, ó, galerinha. Vamos mostrar pra vocês como é que joga aqui nesse mapinha, certo? Cai direto nesse prédio, asca aqui, ó. E vai pra guerra, filho, que os guerreirinhos vêm com tudo. Soldado inimigo chegando. Ó, tem nego aí já. Tem. Afirmativo. Eu tô dentro do quarto aqui. Eu tô no quarto da... Tô no outro. Essa arminha aqui também. M4zinha. Delicinha. M4zinha. Cadê os guerreiros não veio aqui bem hoje, pô? Porra! Ai, caralho, caí aqui mesmo. Tem ninguém aqui hoje. Pegar o super poder aqui. Vante inimigo no ar. Alvos da caçada identificados. Liberados para confronto. Aí. Vem super poderzinho. Opa. Eu vim aqui embaixo. Não, eu tô aqui em cima. Aí, galerinha. Chegou esse negócio de super poder aqui agora, rapaz. Super pulo. Eu tô com super pulo, eu. Salve, Denizinho, moleque doido. Tô com super pulo, eu. Os guerra deve estar lá, ó. Caralho, aqui não tem ninguém, viado. Vambora, velho. Vambora, Marquinhos. Vem, vem, vem. Tô com o Luquinha aqui. Vambora. Obrigado, meu Deus. Se receba. Então, viado, longeão. Ah, os guerreiros tá vindo. Vamos tudo. Lá. Vem, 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 Marquinhos. Vem que nós vai pegar. Aquele ali já caiu durinho. Já caiu durinho. Aqui, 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 Luquinha. Porra! Nossa, velho. O maluco meteu o choque, viado. Confirmada. Já sei o resto dele. O maluco meteu o choquezinho, pilantrinha. Salve aí, galerinha do TikTok. Quer dar aquela curtida aí. Tá no teto, os caras tá no teto. O cara tá no teto. Alvo abatido. Marcando.
Vem, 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 Marquinhos. Eita. Cadê? Ai. Deixa ele, mete o pé. Nossa, o gás tá vindo na bala. Tá lá em cima do prédio, tem nego, ó. Ave Maria, velho. Me pegou, vai, Marquinhos. Clica aqui, clica aqui, clica aqui. Clica aqui pra eu sumir do bagulho. O Luquinha tá lá. Ai, fodeu. Não, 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 vai dar tempo. Eu não vai dar, vai, vaza, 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 vaza. Aí, Marquinhos, salva de novo aqui, parou o gás. Ai, fodeu. Fica, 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 fica. Tem nego aí, Luquinha. Tem nego aí em cima. É, o Marquinhos tá se salvando, fica deitado aí. Eles vieram me matar aqui. Segura aí, Luquinha. Salve, Arthur! É nóis, molecote! Arthurzinho, moleque doido! Tu é pica, pô! 6 segundos, 6 segundos, 4, 3, 2... Caralho, tá sabendo usar essa porra aí, velho? Desse choquezinho aí? Vamos na caixa, né? O Luquinha tá metendo choque nos guerras, velho. Tá aqui, ó. Ai, tem nego, tem nego, tem nego, tem nego. Não vai não, não vai não, não vai não, não vai não, não vai não. Tem nego mirando, velho. Porra, que raiva desses caras, meu irmão. Os caras tá mirando a caixa, velho. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra achar o resto deles. Quem é o Nats? Ô Nats, abri, pô. Aqui é 10 da manhã aqui. O Pedro também. Você foi de exemplo, pai? Então vou esperar um pouquinho no ar que o Marquinhos vai morrer. Marcando o inimigo. Ah não, viado. Vou cair lá, vou meter o ninja agora. Vai esperar tu voltar. Foda é que tem nele lá em cima da caixa, velho. Não tem como. Vamos entrar aí, Marquinhos. Será? É, tu. Caralho, tu tá com dinheiro pra caralho, velho. Vamos lá pra baixo, Marquinhos. Não dá? Vai pra zona segura agora. Ó. Fui lá pra baixo. Aqui embaixo tem caixa, tem bastante coisa. Dá pra comprar arma também. Aí é foda. Tem mercado aqui, pô. Aqui embaixo tem mercado. Ô Marquinhos, como é que abri aquele bagulho lá mesmo? Isso aqui, ó. Ih, tá aberto já, hein. Tem. Inimigo descendo na AO. Ó. Quer ver, cadê o mercado? Ixi, o mercado tá lá, ele tá. Operador aprimorado por V na área. Ataquem com cautela. Ultra 1, a FBSA está rastreando um super rebelde perto daí. Você vai precisar de poder de fogo pesado para dar. Ultra 1, não estamos vendo super rebeldes na área. Vamos já. Vamos já encostando pra lá, viado. Ultra 1, operador. Nossa, moiou, hein? Não estão mais na área. Não, porra. Os preços da estação de compra foram ajustados. Caralho, fodeu. Nada de e agora? Supers não sancionados no momento. Se mata, Marquinhos. Se mata, Marquinhos. Atenção, Ultra. A FBSA identificou a atividade de um super não sancionado na área. Ultras, nenhuma atividade de supers no momento. Caralho, eu vou tentar meter o pé pro gás aqui. Vante inimigo ativo. Cadê, velho? Tinha que vir um teletransporte aqui, velho. Porra, vai se foder. Eu vou me matar também. Não, mas quantos segundos, Marquinhos?
Puta que pariu, o Luquinha vai morrer também. Quase acabando. Vai, quase vale a falta pena. 13 segundos pra fechar o gás. Caralho, o Luquinha não consegue subir, meu irmão. Olha. Ô galerinha, vocês estão vendo aí a nossa aventura? Caralho, eu vou morrer pro gás. Salve, salve, Toreto. Que isso, pô. Ó o outro. Meu amigo perdeu uma perna e os dois braços. Parece um palito de picolé. Ah, parou, viado. O cara comentou isso aqui, pô. Não pode, viado. Porra. Aí você me quebra, hein, Arthur. Não fala um negócio desse, não, pô. E aí, vamos cair aonde? Vou esperar aqui um pouco, mano. Caraca, nós é muito pro, velho. Nós espera no ar aqui, pai. Que posto? Tem cara em todo canto agora, filhão. Nessa casa aqui, ó. Ave, tomei bala. Tem reforços chegando na área. Eu marquei uma aí. Se quiser, encosta. Na área. Bom. Ataquem com cautela. O que? Eu vou ficar aqui de camperzola, fi. É agora ou nunca. Agora o bagulho é a ressurgência. Clica aí. Ah, marquei em volta ainda, né? Caixas de suprimentos reabastecidas. Vou ficar, eu vou ficar paradinho aqui, pai. Que o bagulho. O bagulho aqui tá osso, viado. Eu não matei ninguém nessa, velho. Estamos rastreando um super rebelde perto daí. Ataque com cautela. Já era, já era, já era. Ave Maria, tentei fugir, não deu. Tô indo. Você voltou, Marquinhos? Esse tá ferido. Acaba com ele. Restam 10. Continue. É, Arthur, aqui ainda é... Vai dar 11h10 da manhã. Marquinhos, tá sem dinheiro? Casa a caminho. Tá. Ó o Boris aqui, ó. Marquinhos, tenta vir. O Boris. Ah, velho, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Salve! Salve aí o... Não sei como é que é teu nome não, o Alemanha. O Alemanha pediu salve, mas eu não sei qual que é o nome dele, pô. Aí fudeu, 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 fudeu. Fudeu! Terceirinho ainda, pai. Terceirinho jogando. O que nós jogou de ruim nessa, né? Foi terceiro ainda. Então não é bom pra caralho. Vê se meu irmão tá online aí, Marquinhos. Chama esse inseto aí. Consegue, eu acho. Eu não sei se no TikTok os caras tá ouvindo eu, mano. Bruno JP Lamas. Bruno JP Lamas. Ouve lá. Vê se tá ouvindo. Não consegue ouvir. Apareceu alguma mensagem aqui, velho. Acho que não tá conseguindo me ouvir, se pá. Tá ouvindo? Vixe, o André, eu acho que tá... Acho que ele tá atualizando o bagulho dele. Vambora. Vamos jogar outra de trio. Vai demorar pra caramba. Então, viado. Porra, nós tem que... Vamos conseguir agora. Vamos conseguir agora. Vamos pegar as armas e vamos ganhar essa, hein, maltinha? Esquece.
Ih, bugou mesmo, olha lá. Conectante. Então fecha de novo e chama de novo no grupo. É, atualização dá sempre bosta. Você não é o líder do grupo. E agora, como é que eu saio aqui? É, eu precisava sair, velho. Como é que sai mesmo, Marquinhos? Aqui, ó. Sair do grupo. A gente saiu, saiu geral. Chama, fio. Triozinho, triozinho, triozinho. Chama no trio de três, Marquinho Lynch. O André tá online, mas ele tá falando pra mim que tá atualizando, pô. É ruim também. Olha os caras falando aqui no TikTok pra eu ir pro Sport Recife. Quer ir pro Sport Recife, mano? Agora não vai dar não, hein, Maltinha. Chama que chama. Agora vai? Ih, tá conectando-se ainda, mano. De vocês também ou não? Puta que pariu, velho. Tá bugado, hein, esse Call of Duty, hein? Tenta o quartetinho, Maltinha. Os guerreiros tá no TikTok lá querendo assistir, mas não tá dando certo pra nós jogar essa porra. Salve. Ó, o Lucas falou que o São Paulo eliminou o Palmeiras. Ixi, vai ser uma choradeira agora, hein, no Parmeira, hein? Juiz errou, que não sei o quê. Perdeu, perdeu, amigão. Perdeu, agora não adianta chorar não, Lucas. Bagulho é louco. Acho que nós vamos ter que fechar o jogo e abrir de novo, hein, moto. Que alguma coisa deu bugs. Vamos fechar e voltar, pô.